galera, esse aqui é meu Opala SS78. Estamos aí, um projeto aí já faz quase 5 anos aí, tudo. Todo mundo sabe que não é fácil montar um carro desse aí, tudo. É muito trabalho, muito detalhe. Estamos aí já em fase final aí, tudo. É um 6 cilindros, uma Weber 44. Tá com motor 250S e tudo. E tá pra vir um comando 278. A gente vai dar umas melhoradinhas agora, assim, tudo. Aí depois fazer mais um polimentinho, colocar todos os emblemas que tá faltando ainda, tudo, já tem tudo compradinho, tudo. E logo logo aí o carro já tá, vai estar levantando uma fumacinha aí pra galera. Esse aí, o motorzão tá quase pronto aí, a Verbezona 44 aí. Ainda não tá acertada, porque tá com o comando 250S original aí, tudo. E não compensa fazer um acerto nela ainda, né? Então a gente vai esperar o 278 chegar para depois fazer um acerto bem fino aí, para poder dar uma pegada bacana aí.